curte o 15, você vai estar conseguindo aqui, galera, 15% de desconto para estudar na Alura. E você deve estar se perguntando do porquê que a Alura é para você. Você vai navegar a sua carreira, galera, estudando quando, aonde quiser. Os estudos estão disponíveis 24 horas por dia. Pode estar estudando pelo seu PC ou pelo celular. Aprofunde-se de vez sobre tudo que é tecnológico. O conteúdo imersivo, né, galera? Que você vai fazer parte de uma comunidade que é apaixonado por tudo que é digital, que é ali que rola o network. Mergulhe na comunidade Alura e são mais de 1.486 cursos, galera. Dentre esses aí, você escolhe. Vai estar podendo transformar sua carreira aí sobre programação e todos esses aqui. Front-end, data science, inteligência artificial. Você já ouviu falar sobre o Skynet? Tem que se formar, galera, e ficar de olho. DevOps, UX Design, Mobile, Inovação e Gestão. E formações com conteúdo do mercado de trabalho para expandir o seu conhecimento em diversas áreas, galera. Temos lá formação iniciante de programação, de streaming, jogos, iOS. Basicamente é a galera que desenvolve um aplicativo Android, um aplicativo iOS, faz todo o motion no design de um site para ele estar funcionando. Então quem quiser conhecer, vai com a Alura, beleza? Com preços aí que cabem no seu bolso, galera. Plano Plus, R$ 92 por mês, com acesso a todos os cursos, Alura Challenge, Alura Case e o certificado. E no plano Pro, você vai ter acesso a tudo, além da Alura e PowerEd by ChatGPT, que é a inteligência artificial da Alura, que vai estar podendo estar te atender, e o Alura Língua, que você vai estudar inglês em cursos de dev. Matricule-se já na Alura. Ele tava prata quando me mandaram, e o cara tá num progresso absurdo, galera. Ele já tá ouro 4, ele é monocarma, tem 8 milhões e 700 e poucos mil de maestria. Tem um jogo aqui dele específico que eu quero ver, porque ele faz uma karma tanque totalmente exótica. 8 milhões de maestria não é coisa pra... 8 milhões, mano. Que isso, cara? Tá do outro lado aqui, do time vermelho. Já reparo algo exótico nele, galera. De fato, é karma tanque. Ele faz karma de pós-choque, flash barreira. Isso é interessante, hein, mano? A barreira pra deixar ele ter uma sobrevida. Pô, Marquinhos, mas ele nem é um campeão de engage, ele nem tem stuns pra poder procar o post-choque. Cara, eu cheguei à conclusão. Você é ignorante. A Karma consegue dar um instanzinho, um pequeno controle de grupo no W. Se ele ativar o W na segunda track da skill, ele consegue ativar o post-choque e assim, tornando mais tanque ainda pra aguentar muita porra calada. E ele fica aí, fica na base, galera. Enquanto o Kog vai lá, põe visão sozinho, itemzinho de suporte normal. Vou dar uma pequena acelerada aqui, porque eu quero ver a lane phase. E aí, ele é aquele cara, galera? Será que ele é um cara ocupado? Tem uma frase, galera, que eu salvei no meu bloco de notas, mano. Sabe qual que é a frase, guys? É aquela frase pra você mandar pra gatinha. Gatinha, você quer um cara quebrado ou você quer um cara ocupado? Essa frase diz muito, de certa da forma que você entende aí. Pelo que eu tô vendo, ele é um cara ocupado. Tá vendo? Então, às vezes, a gente já tá resolvendo os pepino, no zap, tal, não sei o quê. Não tá dando pra dar atenção pro game aqui agora, especificamente. Não vai ter lixo. E ele tá lá, ó, de boa. Enquanto isso, resolvendo os problemas dele. Eu acho que ele é um cara ocupado. O cara ocupado chegou, agora ele vai jogar. Ó, então toma. Mantra calculou de uma forma na hipotenusa que pegou o dano. O Nautilus conseguiu acertar o grab no Kog. Ele tem ossos revestidos, se tornando ainda muito mais tanque e guarda agressivo e não para de tacar aqui. Pressão de lane ele sabe pôr. Ele dá auto-ataque bonitinho nos minions. Pode pegar nível 2 na frente. Cara, o Pedrão off-sex aqui, ele não tá nem pensando, né? Ele vai tomar nível 2 e vai ter a win, ó. Corre, Pedrão. Ó, Wzinho. Que eu falei que proca o pós-choque. Errou o mantra porque os caras desviou. Tomou grab na sequência, mas ele tem barreira. Ele é tanque. Essa lane tá muita trocação. Fantasma do Kog. Ele tá lowzinho, mas ele baita por causa da barreira. Nossa, a gente sempre acha ouro. A gente sempre encontra ouro. Vamos voltar. Então, beleza. Ele erra aquele primeiro manta procando o pós-choque. Ele toma o grab no lugar do Kog e ele ainda tem barreira. Por isso que ele fica folgado, mesmo low life, tá vendo? E o Kog, o Ratovisk, já ligou o fantasma. Porque, opa, aqui ele encontrou a janela de oportunidade. Aí ele vai pra cima. Eu vou até pôr slow motion. Ele acerta o Q. O Kog flasha, corrente pra trás, flash pra frente. Não pode decepcioná-los? Já decepcionou, Caitlyn. Wzinho dele, forçou o flash do cara. O Pedrão off-sex ainda volta no grab. Ratovisk devolve o dano. Pode matar na passiva. Não tem range. Vamos que vamos.
Pera aí, Pedrão, você é idiota? Ó, o Pedrão, o Into the Storm ligou o RW e matou. Agora, Into the Storm, se você puxar essa wave, você é um cara inteligente. Então aqui, galera, aquela pausa pra aula do Marquinhos até mostrando pra vocês. Vocês concordam que aqui a Karma tá tranquila? Ela pode estar chavando essa wave, galera, fazendo ainda mais a Caitlyn perdendo mais Minion. Ela tem barreira, ela tem o flash, tá entendendo? Então, às vezes, esse pequeno detalhe, o cara que tá no prata barra ouro, não consegue enxergar. Já enxergue agora na análise do Marquinhos. Eu acho que até aqui esse vídeo já merece o seu like. Crash a wave, irmãozinho! Olha lá, ele quer que o ADC vai pra porra. Ele vem com a compra diferente, o Into the Storm, viu, galera? Ele compra couraça de pano com partícula brilhante. Caramba, nem sabia que o nome desse item era isso. Então ele tá com CDR couraça, velho. Que ele vai buildar de primeiro item, guys? Ele adora umas potes. Em vez de comprar poção refil, ele comprou 3 poções de vida normal. Essa pote cura mais do que a poção de refil, viu, galera? Às vezes o pessoal não sabe. Vamos que vamos. E vai ter gank. Vai ter gank. Aramita passa pela própria visão mesmo, mas decide voltar depois de ver que foi traqueado. O padrão pode gravar ele, mas ficou assim mesmo. Ok. Então ele pota e ainda não usou a sua pink e nem o Kog. E aí, galera? Os caras lá dos elos mais baixos, eles compram pink só pra falar que comprou? Será que é isso? Porque até agora nenhum dos dois não pôs uma pinkzinha que às vezes pro Warwick gankar, não pôs uma na lane nem nada, mano. E aí? Sim, exatamente. Vamos ver, né? O Warwick tá calando que quer dragão, então eles podem pôr pressão, mas o padrão fez foi logo dar um grab. Eles mantêm toda essa presa, então o dragão é free. Ou a gente dive a bot, ou a gente faz o dragão. O que, que eles vão querer? Ele pisa nas traps pra já ir tirando. Ele ameaça o grab do padrão. Enquanto isso, ele toma o grab. Tá rolando uma miscommunication, galera. Porque o Ratovski tá indo guardar enquanto ele toma o grab. Mas não tem muita ameaça, porque essa Caitlyn, ela é muito ruim. Ela é muito ruim. Olha ele beitando, olha ele beitando. Olha ele beitando, guys. Olha ele beitando. Cara, não ironicamente, galera, fazer esse tipo de karma aqui nos elos mais baixos é roubado, mano. É roubado. Porque geralmente, velho, o Nautilus, ele meio que é counter de karma, mano. Só que se a karma for tanque, ela pode fazer isso. Ela baita enquanto o AD tá indo guardar. Ele tem flash barreira e pode dar o RW que cura muito, mano. E é o que ele faz, ó. RW Nautilus tankando, usou a barreira instantânea. Ele vê a trap da Caitlyn. Pisa de propósito pra encorajá-la. Enquanto ela cria essa coragem, ela toma dano, morre. E o padrão graba o Minion pra comemorar e morre também. Tá vendo? O cara é ponta a ponta, mano. Que ele já vai pro mid. Tá vendo que ele é um cara dos bait? Tá vendo que ele é um cara dos bait? O cara saiu do bot, foi pro dragão, foi pro mid e tá dando um recal na cara da Ari. Repara que o cozinho da Ari vai ficar atiçado. Vamos ver o que ela vai fazer. Ó. Beitou um charme, já desviou. Uai, gente. Uai, pessoal, isso aqui eu não entendi não, velho. Eu não entendi não, ele fez de propósito. Será que a Karma roubou um Minion dele sem querer? Vamos ver. Preciso ver isso aqui, eu preciso ver. Ó, pegou o dragão. É o Ranger? Meu Deus, é a Smurf do Ranger, mano. É a Smurf do Ranger, SOS. Ó, ele chega no mid. Ele só roubou a XP, cara. Ele só roubou a XP, véi. Cara, igual o Ranger fez aquele dia, guys. Ah, mano, ele acabou tendo que flashar pra sair, mano. Caramba, os trolls é em todos os elos, guys. Gabriel perguntou que elo é esse. Gabriel, isso aqui é entre ouro barra prata. Ele subiu recentemente pro prata 4. Vamos ver. Ó, ele deu B e ele fez um item que eu não imaginava, hein, mano. Eu achei que ele ia fazer Solari primeiro item, mas ele fez Bróquio Glacial. Vai dar mana, armadura e CDR, velho. Pera aí, vamos lá, guys. Vamos lá, vamos lá. Eu acho que o Into não pensou tão bem aqui, não. Sem querer ser ignorante. Se vocês acharem que eu tô sendo ignorante, vocês falam, Marquinhos, para de ser ignorante. Ele tá querendo aqui, pelo que eu tô vendo, galera, rushar coração congelado. Com coração congelado, é bom contra o campeão que dá muito auto-ataque. Às vezes contra um Mastery, né? Às vezes é ideal você rushar esse item. Porém, mano, ele tá contra Mordekaiser, Brand, Ari, Nautilus. Não são campeões de auto-ataque. Só a Caitlyn dá muito auto-ataque. Então, será que realmente é aquela itemização? Eu não quero ser ignorante, guys. Eu não quero.
Muita gente nas lives estão falando pra eu parar de ser ignorante. Eu não quero. Mas às vezes ele faz pela mana, pelo CDR e o slow que o item dá. Vamos ver até o final se é esse item mesmo que ele vai fazer. Foi pra cima do padrão sex, acertou o Wzinho. Se tiver o stun, vai ter mantra. Teve mantra na sequência, ele anda pra frente. Teve exaustivo do padrão e ele não para. Ele quer ir pra cima da Kitten juntamente com o Kog. Ele acertou o slowzinho com o Qzinho do Kog. Ele vai acertar mais o Wzinho, ele pode flashar. Flashou. Saiu vivo com tranquilidade, mas o Otovisco não para. Ele não para. Ele quer dar auto-ataque. Ele deu auto-ataque. E eles voltam puxando a wave. Vai fazer eles perder minion e vai poder pegar a barricada. Valeu, hein, Panda. Pelos 4 meses, ele falou pra eu parar de ser ignorante. Eu tô tentando. Tô dando meu melhor aqui. Ó, ele para no B dos caras, mano, de chatinho. Olha ele de chatinho, véi. Incomoda como ninguém. Ele ainda suspeita que aquele tá naquele bato. Ele pode estar. Ah, se ele só usa o mantra, hein. Ele só checou de boa. Vai voltar legalzinho pro bot. Beitou o grab que ele adora fazer, que a gente já sabe. Errou o Q de propósito pro padrão ficar maluco. E foi embora. Enquanto isso, aqui a tramóia fica. O Warwick. Ó, a Marula? Não, é o Aramita, né? Tomou o grab, pode estar usando ele. Tem ultimate pra poder curar, mas não usa. Não, tava em cooldown. Foi pego into the storm no flash do padrão. Cara, quando o seu jungle é um lixo, essas coisas acontecem. Mas o into the storm tá pingando no Swain. Mas aqui, na minha opinião, foi culpa mesmo do Warwick, tá? Foi do Warwick, velho. Olha os itens do Warwick, galera. O cara rushou ao Java, vai espertina, velho. O que, que esse cara vai fazer, velho? O que, que ele vai fazer? Né? E o Into the Storm vai pra cima. Ele sabe que pode estar tankando. Tem um flash do Kog pra poder completar. Ele vai pra frente, taca o Qzinho, tanca a torre o máximo que dá. Caramba, hein, mano. Ou, ele sabe fazer essa carminha, mano. Dando W, auto-ataque, indo pra frente, tá ligado? Ele acerta os Qzinho quando precisa. Esse cara cria jogadas, mano. Ele não tá com o campeão de engage, mas ele é um engage, velho. Com o Wzinho da Karma. Muito bom, eu gostei dessa carga de post-shock, hein, mano. Contra champion de engage faz sentido, hein, mano. Olha ele beitando, olha ele beitando. Aí ele vai e cura no RW, shield. Ainda tem a barreira e nem usou. Usou agora, mas pra nada, né? O cara tancou a ultimate e eles continuam. Toma Qzinho, ligou o fantasma, Ratovisco, Ratovisco também vai entrar na parede, vai sair correndo. Usou o curar, ele só corre. Enquanto o Stormy tá fazendo o dragão, a área tá chegando a qualquer momento. E a Karma pinga na área. Realmente esse Swain tá pesando um pouco as coisas, mas o importante é ele não tiltar, velho. Tá um rolando um mid gap, galera? Tá. Porém, o Swain tá pelo menos tirando o wave do cara, pegando barricada. O mínimo ele tá fazendo. E acabei de reparar a build aqui do Into the Storm também, galera. De fato, ele faz coração congelado, primeiro item. Então, o que que é, Marquinhos, né? É um item que vai dar armadura, mana e CDR. Eu acho que pela mana CDR e o slowzinho, é por isso que ele mais faz, tá ligado? Ele vai ter skill sempre, ó. Usou a primeira. Tá vendo que ele não tem medo de trocar contra um AD Carry, velho? Não tem medo, velho. Essa Kate não mata ele nunca, mano. Nunca. Olha ele chuchando dano no cara com o CDR baixinho, ó. Bau. O Swain pelo menos matou a Ari lá no mid, hein, mano. Então tá valendo. Tá valendo, né? Vambora. Mantém aquela press. Tomou a trap. Ele beita. Ele pisa de propósito. Ele sempre usa esse RW. Mantém a press. Ele pode estar matando o cara com o mantra assim que voltar. Vamos ver. O mantra dele vai machucar, viu? Mas ele dá RW mesmo pra poder curar um pouco e tancar. Ai, pai. Se o Kog matou, tá valendo. Tá valendo. Ele tancou necessário pro Kog não morrer. Acho que ele achou que ia conseguir curar o último tique do W dele. Só que não deu tempo. Mas o suporte é isso, galera. Ele é esse suporte. Cria jogadas. Facilita pro seu AD. Fez o AD pegar 2 kills e tá pegando free barricadas. Próximo item do nosso mano aqui, Into the Storm, 8, quase 9 milhões de maestria lá no ouro atualmente, que ele evoluiu. Faz bota da rapidez de próximo item aí. Interessante essa bota de rapidez aí. Ah, Marquinhos, por que que ele faz bota de rapidez? Cara, você é ignorante? É pra ficar rápido, né? O próprio nome já diz. Ele deixa o Kog no B tranquilamente. Aqui agora ele quer baitar. Mas que tipo de bait ele quer? Ó! Oh! Desviou. Ele só quer mostrar que joga melhor. Tomou stun do Nautilus. Ele sai tranquilo. Ele tá tanque. Ele não morre. Ou será que morre? Ou será que morre? Aí olha as potes que ele compra. Ele vai usando agora, ó. Acho que ele fez isso pros caras meio que não levar a torre, né? Shield, tanque. Nossa, padrão!
Agora que eu fui ver que o Gnar, né, tá 1/4 lá em cima, passando a fome. Varna, Caitlyn, Smurf reverso. Não, Pedrinho, é isso aqui mesmo, esse cara é prata. Essa lombriga aqui mesmo. A carcaça é essa, filho, não tem nem pano pra esse cara não, viu? Toma Qzinho com o mantra, ele já pega a Caitlyn sozinha, enquanto o Storm aqui quer ir dragão, mas ele vem. Ele tanca, pisa na trap de propósito, que a gente já viu que é pra beitar, deixa kill. Ok, vambora. Vambora, vambora, vambora. Mas a área ainda quer jogo, hein, mano. Ele tá rivotrizado. O bagulho bateu, ele lutou. Ele acerta o charme lá atrás. O Warwick erra a ultimate porque o cara flashou, mas conseguiu acertar o Will Swain. Easy abate. E Today Storm nem rouba a kill. Já vem ver se o AD Carry dele tá seguro, controlando toda a visão. Cuidado, Ito. Legal que o outro item que ele tá fazendo agora, galera, reconhecendo que esse time de K tem muito dano mágico, ele fez capa Megatron. Que ele vai fazer com essa capa, eu não sei. Mas vamos descobrir. Foi pra cima, deu aquela pilada, tá jogando agressivo porque ele tem a barreira, então ele consegue fazer o beiço, segura o HP do dragão enquanto isso. O Warwick chega, garante com facilidade o Drake. O chat falou que é semblante, Jack Show, força da natureza. Guys, eu acho que não é nenhum e nem outro. Eu acho que é máscara abissal. Bota fé? O time dele tem Kog, tem Swain, tem o Warwick, que é dano mágico. Ele mesmo é dano mágico. Tomou o ultimate do Mordekaiser, consegue sair, mas toma o charme. Morre. E é isso mesmo. E é isso mesmo. É, o Mordekaiser pode ser o que vai desbalancear a partida, hein, galera. Se ele perder é por conta desse Mordekaiser. Opa! Opa! Ele comprou duas capas Megatron. Tem algum item que faz com duas capas Megatron? Ele sai da base, é isso mesmo. Cara, ou ele quer ter essa MR bruta estacada, ou ele não percebeu, velho. O que vocês acham? Eu não quero ser ignorante, eu não vou julgar ele. Nem adianta vocês acharem que eu tô sendo ignorante. Nem adianta. Ó, o Patrick falou que é capa Megatron. Pode ser. Pode ser. Interessante. Eu acho que ele esqueceu. A gente vai ter certeza daqui a pouquinho, mano. Ele é safado, isso sim. Será, o ventilador? Enquanto isso, lá na bot, olha o Swain, hein, mano. Vamos ver o Swain. Pegou a Caitlyn. Ai! Tem TP do Gnar pra poder estar ajudando. Ele cura. Ai, padrão, que flash é esse? Gnarzinho pula. Que flash nice, hein, mano. Enquanto isso, ele tá lá lutando contra o Mordekaiser. Ó, mano, o Mordekaiser vai matar ele nunca. Por quê? Ele estacou duas capas Megatron. Dá todo dano. Aqui é Baron, mano. Aqui é Baron, não? Eu calava Baron, mano. Mas ninguém lá no ouro tá calando Baron nesse tempo, velho. Kog dois itens, Warwick tanca. Ninguém quer Baron. É verdade. Ó, tomou o carro de leite ali. O Nautilus foi pego. Tomou o CC do W. Eles continuam. Pode talvez estar levando mais uma torre. Ratovisk tá jogando agressivo. Leva a torre com facilidade. Vai ter inib, tá? Easy inibidor, mano. 21 minutos. Os caras já têm 3 dragões estacados. Estão vivendo o sonho. Levou T2 do mid também. A vantagem de ouro do time dele já é de 9 mil, bebê. Vamos que vamos. Kog 11/1. Claro, mano. Com o suporte desse aqui do lado, velho. Fica fácil, velho. A Caitlyn, coitada, tá na Disney máxima, mas quase matou o Gnar. Enquanto isso, o Winter Storm faz a contenção, hein, mano. Controla um pouco de visão. Ito, da base, eu quero muito ver qual que é seu próximo item, pai. Eu acho que ele ainda vai descobrir que comprou sem querer duas capas. Ó ele ficando paradinho pra fazer a contenção pro cara roubar. Ó ele recebendo um beijo da Ari. Toma, R. Nossa! Nossa! O Warwick não para. Toma, Fear. Ai, Aramita, aí como é que te ajuda aqui agora, hein, bebê? Vai embora. Vai embora. Ito, não trola, vamos pra base. Beleza, aqui acho que ele só dá recall tranquilo, ou não? Não, ele quer mais. Ele é guloso. Ele beita. Ele toma o Qzinho do Brand. Ele continua batendo no Nautilus, mas não dá muito dano, porque é Karma Tank, né, guys? Realmente não vai dar muito dano os mantras. Olha ele beitando. Olha ele beitando. Aqui o Gnar beitou até demais, que acabou sendo pego. Mas ele pula. Os caras suspeitam do dragão. Na hora que o cara chegar, o Ratovisk já vai ter terminado, ó. Vai roubar! Nossa, que brand lento. Dava pra ele ter roubado. Enquanto isso, o Intu tá lá na pegada.
Conseguiu matar, olha a Caitlyn dando auto-ataque no Minion. Essa Caitlyn é bem ruim, viu? Ai, mataram o nosso amigo Into the Storm. Deixa eu ver como ele morre. Ele sai vivo aqui por trás, dá toda a volta. Aí ele vê o Brand e tenta ficar baitando. Ó, olha ele, olha ele, olha ele, folgado, olha ele. Não, aí isso aqui é demais, né? Aí ele achou que com a seguridade dessas capas Mega Troll, ele achou que ia ficar as pampas, né? Fechou o item que eu imaginava, galera. Máscara Abissal. E o time dele não para, tá? Máscara Abissal e ele manteve a capa Megatron. Será que ele faz outro item que essa capa? E melhor dizendo, foi de propósito ele ter comprado essas duas capas Megatron? Já deixa aí nos comentários, né? Será que o Sembrante faz com esse item? Eu acho que não faz com esse item, galera. Cara, e ele, galera, né? Lá nos 24 minutos. Into, se você melhorar isso, não quero ser ignorante. Às vezes eu sei o porquê que você quer comprar duas poções refil late game. Mas às vezes nesse ponto você comprar pink é melhor. Ah, Marquinhos, você tá sendo ignorante, presta atenção. Cara... eu quero ajudar ele. Às vezes ele quer comprar essas poções pra poder continuar baitando, pra poder continuar curando e tendo toda aquela força, aquele HP. Mas a Pink cria e evita jogadas. Fechou? Então, às vezes, pegue esse feedback se quiser, Into. Se quiser. É, e o chat não para de falar pra eu parar de ser ignorante. Vai tomar o ultimate do Nautilus, procurou o post-shock, então ele tá tranquilo. Enquanto isso aqui, ele foi pega. Ele continua baitando como ninguém. Easy. Oxi. Né, esse TP nos Minions assim, às vezes é pra você dar quando só tem um Minion e, né, as torres vão matar a Wave. Geralmente o pessoal dá esse TP nessas torres aqui ou quando só tem um Minion aqui, né? Mas o Swain vai lá e... quanto se te tankou da torre? 3. O Minion tankou 3 hits. Então ele vai ter um Minion a mais. Será que esse um Minion a mais é o suficiente pra eles dar GG? Enquanto isso foi pego ali o Nautilus. Não para de ser pego desde o começo do jogo. Vai sair vivo com pouca vida, Beitou Gnar. Gnar acabou entrando com muita sede com pote. Olha os Minions que o Guerreiro segurou lá. Vai ter mais um Minion Maguinho aqui agora. Talvez esse Minion Maguinho vai ser o suficiente. Não foi o suficiente. Então eu realmente não entendi o TP dele. Longe de mim ser ignorante, mas eu achei criminoso. O Thor foi pra cima, o Swain continua tankando, ele tem o W, ele tem as zonas, ele pode tomar a trap da Caitlyn. Porém, a Caitlyn não tem muito dano, e ela ainda errou a própria trap. O Mordekaiser quitou, largando o barco. A itemização dele ficou isso mesmo, galera. Coração congelado, máscara abissal, outra capa Megatroll, e finaliza com a sua poção de vida. 8 milhões de maestria Into the Storm. Alfred mandou 3 reais. Vamos nessa. Galera, então acabamos de analisar essa fera aqui que ganha muitos jogos. Perde bastante na flex, mas tudo bem, né? E ele progrediu recentemente, porque quando eu tinha dado uma olhada no perfil dele, ele era prata. Ele já tá ouro 4, 8 quase 9 milhões de maestria de karma e ele sempre upa os eternos. Não se esqueça de deixar o seu like e já deixa no comentário aí outros nomes de Mono Champions pra gente tá podendo analisar. Fechou? Beijo do tio Marquinhos.